de matemática. E aí? Estão assistindo os videozinhos? Acho que essas aulas estão acabando. Estão vendo que está diminuindo aí, né? Quem sabe daqui a pouquinho estamos juntos, né? Tenho certeza que tem criança falando assim, ai, nem quero voltar para a escola, mas tenho certeza que tem criança com saudade. Tia Priscila contou que a Camille está andando com tênis da escola para lá e para cá, porque está com saudade da escola. Falou até quando for fazer dever, vai usar o uniforme da escola. Então vamos lá, nossa aula de hoje, matemática, é um conteúdo meio chatinho, eu não gosto muito não. Mas nem tudo que a gente gosta, né, a gente tem que estar fazendo, né? Vamos lá. Sistema de numeração decimal. Eu quero que vocês primeiro prestem atenção. Aqui, olha, uma dezena, que você já conhece lá desde o primeiro ano. Uma dezena são quanto? São 10, né? Uma dezena são 10. Se eu falar duas dezenas, é de 10 em 10, então são 20. Três dezenas são 30. E daí em diante, quatro dezenas são 40. Cinco dezenas são 50. A tia Priscila usou até uma historinha muito legal, que era do Zé Pensador, e ele tinha uma árvore, e nessa árvore tinha uma casinha. E nessa casinha, ele queria que coubesse várias pessoas. Então ele fez uma casinha maior. Nessa primeira casinha maior, que nós chamamos de casinha de quadro de valor de lugar, morava a casinha da dezena. E nessa casinha da dezena, morou 10 pessoas dentro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Então aqui morou uma dezena, que quer dizer 10 pessoas nessa casinha. Mas ele não satisfeito, porque nessa casinha não cabia mais, ele criou a casinha lá em cima da árvore dele, a casinha da unidade. Por quê? Chegaram mais duas pessoas. Então ele foi lá e colocou na casinha da unidade. Uma, duas. Vocês já viram quando a gente compra um pacote de bala, que vem dizendo assim, ó, 30 unidades? Ou vem num pacote de biscoito, 50 unidades de pirulito. É a unidade, é a quantidade que nós temos a mais a partir do 10. Então se chama unidade. E no devezinho, que vocês podem observar aí no texto, tá dizendo aí, ó. Sistema de numeração decimal é uma forma de contagem em que os agrupamentos são feitos de 10 em 10. Foi o que eu falei pra vocês. Uma dezena é igual a 10, duas dezenas são igual a 20. E veja o quadro de valor. Aí vai ter um exercício assim, olha. Represente o quadro de valor. Represente o quadro de valor. Aí nós vamos ter, ó. Casinha da dezena, casinha da unidade. O 12, quem o 1 vai morar na casinha da dezena, porque o 1 é o quê? É o 10, vale 10. E o 2 vai morar na casinha da unidade, porque são duas unidades, como fosse aqui, ó. Dois objetos, ó. Um, dois. Duas unidades. 38. O 3 mora na casa da dezena e o 8 vai morar na casinha da unidade. O 56, 5 dezenas, que forma 50. E o 6 na casinha da unidade. Claro que não é molezinho aí, né? Temos outra forma, que é a centena. Então, vou colocar aqui, que é dezena. A centena. A centena, o próprio nome já diz. Uma centena é igual a 100. E 100 nós temos quantas casinhas? Uma, duas, três. Então, o quadro de valor, vamos supor, ó, vai ter a casinha da centena, a casinha da dezena e a casinha da unidade. O 3 não é 300? Então, ó,
Uma centena é 100. Duas centenas são 200. Três centenas são 300. Certo? Então, por isso que é 323, ó. 300. O 2 na casinha da dezena aqui é 20, né? Dezena. Uma, duas dezenas, né? 20. E unidade na casinha da unidade, que é o 3. 323. Certo? Vou fazer um outro aqui para vocês verem. E aí, João, tá conseguindo? 456. Tem três números. Então, já sei que é a casinha da centena, ó. Centena, dezena e unidade. 400. Quatro centenas são 400. Então, 4 na casinha da centena, 56, 50 na casinha da dezena, claro, né? Porque 5 dezenas, 50. E o 6 na casinha da unidade. Casinha da centena, casinha da dezena e da unidade. E se eu falar assim, escreva por extenso, vocês vão escrever, olha, 4 centenas, 5 dezenas, e 6 unidades. E se eu mandar representar isso aqui, ó, 4 centenas, 5 dezenas e 6 unidades. Olha, aqui tem 3 tipos de exercício. Aqui você coloca no valor, aqui você escreve por extenso, decomponha. Aqui é chamado até de decomponha. Decomponha, porque aí depois o Kevin e a Nicole vai dizer que eu não ensinei. E aqui, olha, é o valor que você tem que colocar, ó, 456. Só que não acaba por aí. Nós temos que completar as classes e as ordens que tá aí no nosso caderno. Né, José Carlos? E José Carlos, ele copia tudinho. Vamos lá. Ordens e classes. Ordem e classes. Vou colocar o mesmo exemplo que está lá no caderno. 1143. Aí, olha, nós vamos decompor. Esse número 3 mora na primeira ordem. O 4, ó, é sempre de trás para frente. O 4 na segunda ordem, para a gente saber quantas ordens tem esse número. O 1 na terceira ordem e o outro 1 na quarta ordem. Isso é para descobrir quantas ordens tem, então de trás para frente. E agora nós vamos botar sistema de numeração. Lembra que eu falei que começa de trás para frente? Então, 3, ó, 1143. Então, 3 é a classe, olha, da unidade. Unidade. Aqui é chamado de ordem e aqui é chamado de classes. Unidade. Esse aqui, ó, é chamado de dezenas. Dezenas. É só a gente fazer assim, ó. E esse aqui, ó, é chamado de centena. Lembra que centena tem 3 números? E esse aqui é a chamada de unidade de milhar. Porque você lembra que o 1000, ele tem 4 números? Então, ele é chamado de unidade de milhar. Então, olha aqui, olha. Quantas ordens tem esse número? 1, 2, 3, 4. Então, quantas ordens. Tenho dever sobre isso aí. Quantas ordens? Uma, duas, três, quatro. Agora você fosse contar quantos números tem. Se eu perguntasse qual é o número, qual é o número da terceira ordem? Qual é o número da terceira ordem? Ó, um, dois, três. É o número um. E qual é a classe dele? Qual é a classe? Ó, o número 1 da terceira ordem é a classe da centena. Entenderam, meus queridos? É complicadinho, mas a gente dá para poder tirar uma dúvida. Aí aqui, olha, para vocês tirarem uma dúvida melhor,
No nosso caderno, nós temos... Olha aqui, olha. Aí, ó, no nosso caderno, nós temos, olha, um quadradinho. Que eu vou fazer no quadro pra vocês observarem melhor. Tem? Ah, a tia Jéssica falou que tem um quadro aqui. Melhor ainda. Ai. Olha aqui, olha. Sistema de numeração decimal. Temos, ó, a classe do milhar, que é milhões, da centena, que é do 100, da dezena, que é do 10, da unidade, que é do 1. Aí, olha aqui, ó. Duas unidades de milhar. 200, duas centenas. 20, duas dezenas. Duas unidades. 3, 3 mil. Então, é 3 unidades de milhar. 3 centenas, 300. 3 dezenas, 30. 3 unidades, 3. 4 unidades de milhar. É o 4 mil. Esse aqui é as classes. Então, essa classe aqui é a classe da unidade simples. E essa classe aqui é da classe de milhar. Então, aqui a gente tem primeira classe. E aqui, ó, daqui em diante, a gente vai ter a segunda classe. 5 unidades de milhar. Olha, 5 mil. 5 centenas, 500. 5 dezenas, 50. 5 unidades, olha aqui. 6 unidades de milhar, 6 mil. 6 centenas, 600. 6 dezenas, 60. 6 unidades. Tá legal? E daí em diante, tem mais alguma coisa, tia Jéssica? Aí? Eu acho que tem um dever, né? Olha aqui, olha. Decompõe os números em dezenas e unidades. Molinho, né? 25. Quem vai morar na casinha da dezena? O 2, né? Porque, ó, 20. E quem vai morar na casinha da unidade? 25. Então, aqui, ó, é o quadro de valor de lugar. 30. 3 dezena, unidade, 0. 7. O 7. Eu falei 70? Não, falei 7. Então, 7 unidades. Vai morar na casinha da unidade. 23. Na casinha, ó. O 3 na casinha da unidade e o 2 na casinha da dezena. 54. O 4 na casinha da unidade e o 5 na casinha da, da dezena. 87. O 7 na casinha da unidade e o 8 na casinha da dezena. 90. 0 na casinha da unidade e o 9 na casinha da dezena. 78. 8 na casinha da unidade e 7 na casinha da dezena. Acabou aí, tia Jéssica? Só que agora, olha, eu vou explicar pra vocês que tá aí no nosso caderno esse quadro de valor. Só um minutinho aqui pra eu montar. Por isso que a tia fala para vocês assistirem o vídeo, que o vídeo tira as dúvidas melhores, mas tem criança que não assiste o vídeo, porque eu sei que tem internet que não tem problema, mas vocês assistem, vai lá no Face, vai lá no YouTube, então vamos ter mais, vamos dar valor mais o trabalho dos professores, porque olha, dá um trabalho, gente. Tá pensando que é mole dar aula assim? Né, não, a gente prefere ter vocês aqui.
Vamos lá. Tia fez esse quadradinho aqui para vocês terem até mais, tirarem as dúvidas. Prestem atenção. Vou colocar como fosse um exercício aqui, que vocês vão ter que decompor dentro da nossa tabelinha. Tá legal? Espero que estou tirando a dúvida de vocês. Vamos lá. Eu quero que vocês decomponham esses números aqui, olha aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? 57.432. Como que a gente vai decompor? A gente começa sempre de trás pra frente. Então, o 2, ó, 57 mil. Lembra daquele quadradinho que a gente mostrou ali? Centão é mil, é milhar, não é? E 432, falei 400, já sabe que é da casinha da centena. Começa de trás pra frente, tá vendo o 2? 57.432, só tem o 2. Então, a gente vai colocar lá o 2 na casinha da unidade, o 3 na casinha da dezena, o 4 na casinha da centena e o 7 na casinha da unidade de milhar e o 5 na casinha da dezena. Tá vendo aqui, ó? 57 mil, ó, 57, não falei que é 5 dezena? E 432 unidades, ok? Estão conseguindo tirar a dúvida? Se eu mandasse decompor, vocês iam escrever 5 dezenas de milhar, por isso que é bom fazer o quadrado. 7 unidades de milhar, 4 centenas, 3 dezenas e 2 unidades. Tá legal? Vamos ver isso aqui, ó. 8.682. Vamos começar, ó. 8.000, ó. 1, 2, 3, 4. Começa pelo 2. É de trás para frente. 2, 2 unidades. 8 dezenas. 6 centenas e 8 unidades de milhar. Então, se é 8 unidades de milhar, 8.682. Tia, se eu fosse decompor, decompor é escrever 8 unidades de milhar, que você vai saber que é 8.000. 6 centenas, eu sei que é o 6. 8 dezenas, eu sei que é o 8. E 2 unidades, ok? E aqui para terminar, 13, então 10. Então, 3 unidade e 1 dezena. Aí, se eu mando assim, ó, 1 dezena e 3 unidades, fica o número 13. Representei o valor. Então, meus amores, aulinha, eu já ia esquecendo. Olha que legal que a tia Priscila, sempre a tia Priscila falando umas coisas legais pra gente, né? Então, vamos lá. Aqui, ó, vocês podem usar de material reciclável, é uma latinha, é abaco, atabaco, como que fala? Abaco, né? E olha aqui, temos a casinha da dezena e da unidade para estudar. Ó, abaco, ó, dezena e unidade. Vamos brincar. Olha aqui, olha, nós temos aqui, ó, vocês podem fazer de papelão, pode fazer com macarrãozinho. Olha aqui, o macarrãozinho fica melhor aqui. Então, vamos aqui, ó. Eu tenho o número 15, quero representar. Uma dezena, eu falei que é quanto? 10, né? Então, eu vou colocando aqui, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós falamos quantas unidades? 5 unidades. Então vamos lá, ó. 1, 2. Olha, feito de papelão, material reciclável. 3, 4, 5. Claro que se vocês estivessem aqui, quem iria fazer era vocês. Então, ó, uma dezena são 10 com 5 unidades. E assim em diante, ó, quando vocês voltarem, vocês vão brincar, ó. 10. 10 é uma dezena. Então, eu vou ter que tirar isso aqui tudo e só ficar aqui, ó. 10. Uma dezena. E aqui, ó, vamos tirar outro. Olha, 11, ó, uma dezena é 10. Agora eu tenho que colocar 11, então uma unidade.
fez o número 11. Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com mais um, 11. 11 unidades. Vamos ver se tem outro aqui. E o 18. Aqui eu já tenho um. Então eu vou completar, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fiz 18. Tá, meus amores? Então tentam brincar. Eu sei que é meio difícil o conteúdo, mas olha. Mais uma semana concluída. Semana do dia 1 ao dia 5. Não esquece de assistir nosso vídeo de arte, que também tem lá uma dancinha muito legal. E ó, espere que nós vamos ter a nossa live da Festa Junina do CSD. Tamo chique, né? Fiquem com Deus, uma boa semana. Feliz aniversário, Marco Vinícius. Olha, a tia ama todos vocês. Por favor, fazem os deveres, tá legal? Beijo! Outro dia, começaram a aparecer diversos habitantes que também queriam morar naquela árvore. O pensador começou a ficar incomodado com tantas pessoas que teve uma ideia. Resolveu construir uma casa. E dentro desta casa só poderia entrar uma pessoa de cada vez. Por isso, resolveu chamá-la de Casa da Unidade. O tempo foi passando e foram chegando novos moradores. Chegou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove moradores. Quando chegou o número 10, a casa já estava muito apertada. E foi então que resolveram chamar o pensador para resolver aquele problema. O pensador resolveu construir uma nova casa, onde só poderiam entrar grupos de 10. Por isso, resolveu chamá-la de Casa da Dezena. Com a Casa da Dezena completa, a Casa da Unidade poderia ser usada novamente. Com uma dezena mais uma unidade, tinham 11. Com uma dezena mais duas unidades, tinham 12. Com uma dezena mais três unidades, tinham 13. E assim foi chegando mais e mais moradores. E cada vez que completava 10 moradores, esses 10 tinham que se mudar para a casa vizinha.